Bom dia. Olá pessoal, então este aqui é o José Rafael. E então basicamente nós estamos agora aqui em Belém, mais precisamente no Museu Berardo, porque o nosso grupo de escola vem cá ver uma exposição e portanto nós agora estamos aqui a desfilar nesta vista maravilhosa. Agora estamos à espera e depois a seguir vamos então para o museu. Entretanto eu não gravei nada na escola, porque tipo, eu estou a fazer estes vlogs para o pessoal conhecer a minha turma, estás a ver e tal, mas ainda não gravei nada na escola porque nós tivemos tipo aulas mesmo non-stop e viemos a correr para aqui, mas vocês têm a semana toda para conhecer os meus colegas, portanto está-se bem. Queres dizer alguma coisa? Não. When you're screaming now, but you can't make a sound, you know it's only a dream. When your back hits the ground and things turn around, you know it was only a dream. Cause nothing is as bad as you think, even when you're pulling at the seams and the lights go out, you still got me. Olá pessoal, escola, mais um dia, hippie high aí! Hippie high aí! Vamos ter música! Madalena, como é que estás em relação à música? Eu sou a Madalena, ela chama-se Leonor. E é aqui que percebemos que estamos mesmo nas primeiras semanas! Depois põe em câmera lenta. Estou. Já pode parar. Eu disse que queria arroz doce, mas não era para pôr canela no arroz. O que estás a fazer? Rita, Constança, Emma, Joana, Tiago, José Gomes da Costa Douro. Não é para dizer o nome completo, é só o primeiro. Gomes. É só o primeiro, Gomes. Arthur. Arthur chama-se Arthur. Bips. Bips, ok. É um forno nesta gabinete, é horrível. Gonçalo. Não é não. Olá, Miguel, eu sou o Gustavo com Gabriel também. Eu sou o Tabata. Uau! Bia. There's a stain on my notebook where your coffee cup was. And there's ash in the pages, now I've got myself lost. Olá pessoal, estamos aqui agora no Terreiro do Paço. Este é o Zé, vocês já devem conhecer o Zé da escola, pá! Zé, conta a tua história, tu és de? Guimarães. Ele é de Guimarães e está a adorar. Como é que está a ser Lisboa, os primeiros dias? Muito bom. Está a ser fixe? Estás a curtir? Isso é que é preciso.
So with the musical madness, we'll live by one of the two, by one of the two. So go on, fill your heart up with glad. Always on my mind. Estou em casa e vocês devem estar a perguntar porque é que viram aqueles clipes meio estranhos, mas basicamente a aula hoje foi muito fixe, porque nós chegámos à sala, fizemos pares e era tipo, o professor disse, têm 2 horas para ir para onde quiserem, uma pessoa é vendada, a outra não, e leva essa pessoa a ter experiências tipo, de tato, estão a perceber? E já, foi tipo isso que aconteceu. Foi bem fixe, porque quando nós não vemos, damos mais importância aos outros sentidos. Percebem?